Fala aí, galerinha do canal Leg Trânsito. Trago uma dica muito especial para você hoje, que eu já vi gente sendo reprovado por isso antes mesmo do exame começar. Mas primeiro eu trago um abraço, na verdade um beijo, da Fabiana, que está lá com o Pedrinho no colo, pequenininho, ainda não está podendo gravar com a gente. Mas ela está anotando todas as sugestões e pedidos lá na nossa caixa de e-mails, no YouTube, no canal do YouTube, no Instagram, onde vocês nos seguem, e que está tudo prontinho lá para quando ela voltar a gente entrar gravando e, claro, muita coisa bacana aí para vocês. A dica de hoje é a seguinte: antes mesmo de começar o exame de direção, o examinador costuma ficar lá do lado de fora e pede ao aluno para entrar no carro. Você entra lá, liga para mim o pisca-alerta desse veículo. E aí? Tem aluno que não sabe o que é o pisca-alerta. Tem aluno que não sabe aonde que está, que liga aquele botão, onde que eu aciono isso aí. E cada vez que o examinador pede uma coisa e ele não sabe colocar ali, ligar, né, executar, ele vai marcando ali falta, pontuação negativa. E é claro que a soma, o acúmulo daquilo ali, pode levar à reprovação. E quando o examinador percebe que o aluno não tem conhecimento do painel, das indicações do painel, dos comandos do painel, aí ele explora aquilo. Vai lá, fulano, liga para mim as luzes de posição desse veículo. O que são luzes de posição, gente? Onde que eu ligo isso? Como é que faz? Liga para mim a luz de ré desse carro. Ah, é só colocar a marcha ré, já vai ligar a luz de ré? Mas e aí, será que nesse carro eu preciso de virar a chave? Será que eu preciso ligar o carro, só virar a chave até o painel acender? Ou seja, são dúvidas que surgem e na hora H não dá tempo, não tem como, né? O examinador pediu, tem que executar, porque senão leva a reprovação mesmo. E a Fabiana até gravamos um vídeo, vou deixar aqui no card e também na descrição para vocês clicarem, mostrando aí vários comandos e indicações do painel. Mas é claro, ainda assim, eu peço para você, a sugestão que eu dou é que você peça o seu instrutor para te mostrar tudo sobre o painel do carro, tudo, comandos, luz, indicações, como é que aciona tudo, todos os botões, como é que liga o limpador do vidro traseiro, ou o desembaçador do vidro traseiro. Todas são dúvidas que na hora H não dá para tirar, tem que ser antes. E eu já vi, ó, N alunos serem reprovados por isso, e eu não quero que aconteça com você. Gostou da dica aí? Então, ó, deixa o like. Se você ainda não é inscrito, claro, inscreva-se no canal, porque tem muita dica bacana e vídeos como esse para passar para você semanalmente, ok? Um abraço meu, beijo da Fabiana e até a próxima!